Deus, tem gente aqui. You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go. Rain, got a lot of nice girls. Aqui ó galera, vem cá me dar uma help. Tá aqui em cima. Idiota, parece que tem gravar, cara. Tá com o pé, caralho. Toma, filho da puta. Tem que ir a volta. Puta, foi certinho agora, cara. Arthur, pá! Ó! Pá! Tá saindo ali, sub. Ó, tá aí. Fui no ar, C4. Nossa, Gui. Caralho, velho. O que é isso, sub? O que é isso? Botei fumaça, dá a cobertura que eu vou entrar pelo banheiro. É, pode entrar. Gente, vocês têm que entrar porque eu tô cuidando das costas aqui. Eu não posso entrar. Pode ir dentro da guarda, fica seguro, malandro. Se derem a volta aqui, peguei a caveira já. Boa. Pera, peguei, vem cá. É isso que eu dou. Todo mundo, peraí. É isso que eu dou. É, ó. Tá. Peraí que eu vou carregar, vou matar no Taco Bell. Mano, deixa eu matar na matalada. Taco Bell. Olha lá, com o martelo na mão. Calma aí, não mata não, peraí. Pode matar de Claymore? Claymore, afasta. Sai daí, mano. Aqui você não passa, vagão. Sai daí. Grava essa porra, sub. Grava que vai ser engraçado. Olha que dano. Pegar por trás, sub. Peguei. Ah, boa. Botei os nas costas igual batata. Ó, o revólver bonitão lá. Olha, você fechou certinho, ó. Último inimigo sobrevive. Eu não consegui chegar no fundo do corpo. Inimigos eliminados. Olha o revólver, filho da puta. Olha o revólver, olha a pintura do revólver. Nossa! Aí, Edir, aqui ó. Vem aqui, ó. Soleiro, cara. Você tá aqui, ó, deitado aqui na beirada da porta, cara. Caminho.
Chegou todo faceiro lá. Ele veio todo faceiro, aqui, ó. Peguei um. Misericórdia! Não, mas ele tá me avistando, pô. Não, cara. Era pra esperar. Ele ia fazer o que ele tá fazendo agora. Ele ia vir. Entendeu? Vou te pegar 24. Agora vai ficar punheta aí. Boa. Porra! Ele dá uma finalzinha de qualquer rachada, ó. Coitadinho, né? Não deu nem tempo.